Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Vaguinho e hoje eu vou ensinar para vocês, pessoal, como fazer vídeo viral. Não sei se vocês já viu, existe vários vídeos aí na internet viralizando, que é uns vídeos de emoji, né? É uns vidinho que é onde você encontra, faz pequenos joguinhos com emoji. Tem o jogo do emoji, qual emoji que é diferente. Tem também descubra o nome do filme, o nome da música. Eu vou ensinar como você pode fazer esses vídeos que viraliza bastante na internet, né? Gera bastante compartilhamento e ele também monetiza, entendeu? Tem alguns canais aí que estão monetizados com esse tipo de conteúdo e tem que saber fazer. Eu vou ensinar como que você pode fazer esse vídeo usando o Canva, que é uma ferramenta totalmente gratuita, que não vai precisar de forçar seu computador, que você pode nem precisa baixar, você pode entrar pelo próprio navegador e usar a ferramenta do Canva. Para isso, pessoal, a gente vai abrir aqui, ó, e vai escrever. Você pode clicar aqui em vídeo, né? Você pode pegar o formato de vídeo, que é um formato mais pesado, que ele tá gravando em HD, né? Full HD. Ou você pode escrever o miniatura para YouTube, que vai ter o padrão 1280 por 720, que é um padrão também muito recomendado e fica bastante bom mesmo. Eu vou pegar isso aqui que é mais leve, vai ser mais rápido para a gente fazer o download do vídeo, né? Quando a gente estiver exportando. E para isso, pessoal, a gente vai fazer uma layout bem bacana aqui, né? Aqui a gente vai pregar aqui, ó. Aqui vem elementos. E aqui dentro de elementos você vai vir aqui em formas. E vamos pegar um quadrado aqui para fazer a nossa caixa de pergunta aqui para perguntar para a pessoa tentar adivinhar qual é o emoji é diferente. Aqui eu vou colocar um preto para chamar a atenção. E aqui esse fundo a gente pressiona em cima do fundo e muda a cor. Eu vou colocar um amarelo. Você pode colocar a cor que você quiser. Beleza. Ou eu poderia colocar branco. Branco também é muito legal porque assim os emojis não vai ter aquela diferença. Eu vou deixar branco para ficar melhor. Agora você pressiona, você vem aqui no texto, ó. Você pode vir aqui no texto e adicionar seu texto. Porém, eu vou clicar na tecla T do meu teclado do computador, que aí já aparece o texto para mim. Agora eu vou escrever aqui, qual emoji é diferente? O ideal é que você faça uma chamada de ação no começo, tipo assim, você tem até 5 minutos para descobrir qual é o emoji correto, entendeu? Aqui eu vou colocar a cor, ó. Beleza, ó. Pronto. Aqui já tem a nossa fonte, você arrasta ela pra cá. Você pode trocar a fonte, né? Você pode trocar a fonte aqui, ó. Você clica aqui em cima da fonte, você vai ter algumas fontes gratuitas aqui dentro do Canva, né? Porém, eu tenho o Canva Pro. O benefício do Canva Pro é que tem todas as imagens aqui gratuita, né? Todas as fontes gratuitas, então é muito bom. Eu vou deixar o link aí para vocês testar o Canva Pro, caso vocês tiverem interesse. Vou trocar, vou colocar essa fonte aqui que eu achei muito interessante. No começo tem que fazer uma chamada de ação, pessoal, né? Então eu vou fazer o seguinte, vou pegar esse retângulo aqui, vou apagar e aqui eu vou colocar uma cor preta de fundo e vou fazer a chamada aqui. Você tem que fazer o joguinho, né? Escrever o joguinho aqui que você vai para a pessoa, o tempo que ela vai ter para adivinhar. Eu vou escrever aqui bem rápido, depois eu mostro para vocês. Pessoal, eu coloquei para vocês aqui uma chamada de ação, né? Para você fazer no começo. Você tem 15 segundos para adivinhar qual emoji é o diferente, né? Aqui você vai colocar vai vir aqui elemento. Você vai colocar timer. Escreve timer aqui. Você vai encontrar alguns elementos animados aqui dentro do Canva. Vou clicar aqui nesse quadradinho aqui e vou colocar animado. Beleza, apareceu alguns aqui. Vou clicar aplicar. E pronto. Vou diminuir o tamanho desse texto que ficou muito grande, né? Ficou muito grande. Você pode diminuir o tamanho aqui, ó. Pronto.
E aqui a gente vai aumentar o tamanho do nosso elemento animado. Perfeito. Aqui, ó, você vai vir aqui em animação, ó, nesse reloginho aqui, vai diminuir o tempo. Não precisa colocar 5 segundos, porque 5 segundos é muito tempo, né? Beleza. Aqui eu vou colocar 3 segundos, ó. Beleza. E eu vou jogar pra cima. Você pressiona aqui, ó. Aqui já tem a nossa chamada de ação. Se vocês quiserem fazer uma intro ou alguma coisa a mais, você pode colocar aqui dentro. Pode ver que aqui agora eu vou começar a colocar os emojis aqui dentro, ó. Entendeu? Aqui eu já fiz a minha chamada de ação. Aqui, ó, nessa aqui de baixo, como eu disse, é 15 segundos. Então eu vou colocar a duração de 15 segundos. Beleza. Agora o que, que eu vou fazer? Agora eu vou pegar os emojis. Você vai vir aqui no botão mais e vai clicar emoji. Aqui tem os seus emojis. Você vai pegando vários emojis aqui e vai fazendo. Aí é só para você copiar. Para você copiar, você pode copiar tanto pressionando aqui, ó, ó, que você copia, ó. E ou você pode pegar assim, puxando com o teu mouse e usando a tecla Alt para copiar. Eu vou fazer isso, ó. Pressiona, usa a tecla Alt. Beleza, ó. E agora você pode ajustar aqui o tamanho, ó. Pronto. Pega. Usa a tecla Alt aí no seu teclado do seu computador. Quem tá fazendo pelo celular vai sofrer um pouquinho a mais, porque não tem tantas teclas, né? Então vai sofrer um pouco mais, mas porém dá pra fazer também, viu, pessoal? Aqui você vai ajustar o tamanho. Vou ajustar o tamanho aqui. Vou colocar o tamanho assim, pessoal, pra sobrar uma barbinha aqui, pra não ficar aquele vídeo muito colado, entendeu? Às vezes pode atrapalhar dentro do YouTube. E agora, pessoal, é só você mudar, deixar algum emoji aqui diferente, entendeu? Aqui você vai colocar aqui, ó, vamos supor, eu posso inverter, assim, alguns elementos eu posso até trocar a cor, ó, posso mudar a transparência, ó, se eu quiser. Eu tenho que criar um emoji que seja diferente, entendeu? Ó, pra pessoa tentar achar. Aí depois que eu fiz isso, o que, que eu vou fazer? Eu vou duplicar essa página. E aqui eu vou mostrar qual o emoji que tá errado. Eu vou escrever aqui. Aqui, nessa página aqui que eu tô mostrando qual é errado, você vai colocar no mínimo uns 3 segundos e meio, mais ou menos. Porque já é a resposta, entendeu? Aqui você vai vir em elemento e vai escrever círculo. Pronto. Aqui vai aparecer alguns círculos, você pega esses círculos aqui, ó. Pode remover o animado lá, porque tá animado. Pronto, ó, você pode pegar um círculo aqui, ó. Tem vários círculos aqui. Alguns são pró. Se caso for pró, você clica aqui de novo e coloca aqui, ó, grátis. Já vai aparecer os grátis, ó. Vou pegar esse daqui, ó. Vou colocar qual que era o que tava com... que é o diferente, a gente coloca em cima dele. Beleza, coloca vermelho. E assim a gente vai fazendo joguinho, entendeu? Vai fazendo joguinho. Vai fazendo com vários emojis diferentes. Aí depois, se você quiser, faça um vídeo, pessoal. No mínimo uns 2, 3 minutos. Porque como você está começando agora, vai fazendo esses joguinhos até dar no mínimo uns 3 minutos, 2 minutos. Tá excelente. Com o tempo que você for crescer, você pode fazer 10 minutos. Então vai fazendo, vai criando várias páginas. Aí para ficar mais fácil, você duplica aqui, ó. Que é isso aqui, a nossa página de 15 segundos, que é o tempo, né? Então você duplica aqui, ó. Né? Você duplica e vai e arrasta, desce ela lá para baixo, ó. Pronto. E aqui você vai trocando os emojis, ó. Apaga aqui, né? Você pode apagar aqui. Vem aqui em emoji e vai colocando os meus emojis aqui diferente, entendeu? Também é possível você fazer joguinhos de filme, né? Qual é o filme, entendeu? Também dá muito bom também, ó. Aí você coloca aqui qual é o filme e pergunta pra pessoa qual é o nome do filme. Também dá muito bom também. E agora depois, se você quiser também, ó, tu coloca uma música. Você pode pegar as músicas aqui dentro do Canva.
Tem algumas músicas grátis também, é só aplicar aqui. Você vai encontrar algumas músicas grátis. Você aplica a música no vídeo. Você pode aplicar a música aqui no vídeo e pronto. Depois é só clicar aqui em baixar MP4 e pronto, seu vídeo está pronto. E aí, pessoal? Eu vou deixar para vocês aí, para vocês, um link na descrição de um treinamento que eu fiz, onde eu aprendi a fazer vários canais de nicho que dá muita grana. Então eu vou deixar o link desse treinamento, tá de graça, um treinamento gratuito aí com algumas aulas aí que o meu professor deixou para vocês. É um professor muito top, ele ensina bastante conteúdo. Eu aprendi várias estratégias com ele. Essa estratégia ela é minha, né? Eu adaptei essa estratégia dentro do Canva. Muita gente usa editor de vídeo, sofre pra caramba pra editar vídeo. E o Canva é gratuito, é de graça, não precisa de um computador tão pesado pra fazer isso. E eu tô deixando pra vocês um link de um treinamento gratuito aí pra você aprender a ranquear seus vídeos no YouTube. E também vou deixar um link de um treinamento que não é pago, que ele é pago, quer dizer. E eu vou deixar o link desse treinamento aí na descrição. É um treinamento sobre Canva, onde você vai aprender tudo que eu aprendi sobre Canva. Eu domino Canva pra caramba, eu aprendi muitas coisas. E eu vou deixar o link aí desse treinamento pra vocês. E aí, pessoal, deixa um like aí no vídeo e curta esse vídeo e compartilhe com algum amigo. E aí, firmeza, valeu! Thank you.